O Café e Conhecimento surgiu com a intenção de promover reflexões em grupos menores, o que facilita a troca de ideias e a produção de conhecimento típica da capacitação horizontal. Lançamos então esse projeto piloto, que acontecerá na próxima quinta e sexta-feira, e contará com a presença da professora Ângela Aparisi, catedrática da Universidade de Navarra. O evento, além de contar com uma mediadora estudiosa reconhecida no assunto, acontecerá na Casa Bocaiúva, um espaço que por si só inspira arte, conhecimento e cultura. Se você se interessou e ainda não se inscreveu, entre em contato com o CEAF.